E agora. Agora iniciou. O que tá acontecendo com esse YouTube aí que tá dando uns bugs aí, né? Na hora que vai iniciar a live. E aí, pessoal, boa noite. Bem-vindos aí à live. É, vocês estão tranquilos aí? Meu controle aqui. Tá tudo ok, né, cara? Engraçado que quando eu coloco visão aproximada, aí o analógico direito ele funciona invertido, estranho. É isso aí. Agora vamos analisar o jogo. Eu joguei esse jogo ali em off, zerei ele. Depois eu joguei no hard de novo. Fiz isso aqui em muito menos tempo. Uma hora e pouca, menos de uma hora e meia aqui. Deixa eu ver quem chegou aí. Del Game, man. Boa noite aí. Viniplay, gameplay. Like pro game do capiroto. Boa noite aí, Vini. Sejam bem-vindos aí, vocês aí. Aqui eu vou dar no ferro. Queimar ele. Consegui essa arma aí jogando. Dando no hard. Caraca. Vai. Corre, corre. Esses bichos eles são um chatinho de matar. Caraca, mano, dando aqui dentro, porra. Escapei. Eu deixei dois saves aí pra ver se eu consigo fazer dois finais, não sei. Não sei se dá pra fazer dois finais. Porque o final bom e ruim é totalmente diferente. Se for fazer o final bom, vou ter que fazer de um jeito. E o final do ruim vou fazer de outro jeito. É, Shadow Dark, bem-vindo aí. Boa noite. Vai morrer antes do Natal. What is it now? You lied to me about Heather, lady. I don't like being used. Tá no final, mano. Já o game. Final do jogo vai revelar muitas coisas sobre a Heather. That man, Harry Mason, stole her away and kept her hidden from us.
Yeah, but she says she was happy. She was brainwashed by him. Deceived, because her true self had not yet awoken. She carries God within her. But when a lesser mother of God truly awakens... Yeah. Essa Cláudia, ela é louca. She will usher in the eternal... Ela é louca mesmo. What kind of place is that? A place with no pain, no hunger, no sickness, no old age. There will be no greed or war, and all will live by God's grace alone. No this, no that, no nothing. A paradise for castrated sheep, maybe. Sounds pretty boring. I pity you. You still don't understand. Esse detetive aí, ele foi contratado para levar a Hera para Cláudio, né? Mas só que ele não foi contra a Hera, né? Ficou do lado dela. Aí ele foi descobrindo que era a armação da Cláudia. Só pra fazer a vontade dela, ele fazer a vontade dela e levar a Heather pra ela. O que houve agora aí, porque ele descobriu a verdade. Descobriu que a Cláudia ficou manipulando ele. Tudo para o seu próprio desejo, né? Pela vontade dela. E ele foi usado. Não tem nada, creio. Agora eu vou jogar mais de boa. Tá forte. Outro save aqui. Welcome to the Borley Haunted Mansion. We're so glad you came. Peraí. Please come inside and look around. Acho que eu posso entrar ali. É. Vou voltar rapidinho aqui. Deixar ele sem arma. A Hera sem arma. Já fiquei. Agora sim. Já tá mais rápido. O jogo tem um mod gráfico bolado. Eu nem vi esse mod antes. Eu também não vou colocar mod pra ficar pesado em lá. Pô, eu não sei porque eu coloco a mira. Eu coloco a câmera mais focada aqui assim, não consigo mover, pô. Pra cima. Não sei porquê. Agora tinha ido ali. Estranho. O velhinho tá deitado ali, meu cara.
a Heather ficou olhando só pro lado de lá? Vai. É aqui que é a trollagem, se você for jogar no hard. Tem que observar em cima, dos lados. Ele vai chegar nessa parte aqui na frente aqui, você tem que segurar o botão de mirar e andar. Armadilha. Essa armadilha só te pega só no hard, só. Só no hard e extreme. Tem outro corredor pra passar. É tenso, velho. Cadê? Ué. Querendo achar a porta dessa porta. Caraca, viu o que falar agora, mano? Com a katana não dá. Lá pra cá. Cheio de inimigos pra trás, né? De vários deles. Cadê? Falta o sapato. Hum.
fala de espingar. Caraca! Caraca, eles vieram tudo em cima, esses malditos. Corre, mulher! Vou correr nessa bagaça aqui, senão não vai. Ah, pô, tô apertando um tá aí. Aí tem. Pensando que é só um inventário. Ah, no jogo é 3. São 3 inventários. Apertando o select no. Tá aí. Select não, back. Acende a luz como, mano? O jogo tá no escuro. Está atrasado. Está machucado. Cadê o pessoal dessa live, hein? Se não dá, rapaz. I know it's not your fault. You remind me of my son. You said nobody was going to cry for you. Dead people don't cry. Stupid kid got himself shot robbing his bank. But why? Pop was a penniless good-for-nothing. Who knows? Anyway, now I guess I'll never find out. Sorry. I shouldn't have said you reminded me of a guy like you. Well, maybe if you had compared me to your daughter. Listen. I'll take care of the rest. You stay here and I'll be back when it's over. You'll be okay by yourself. Hey, no problem. Besides, my dad's not around anymore, so only I can do this.
What are you doing? Maybe killing you here is the only way to end this nightmare. Yeah, you might be right. To make sure you were still alive. Sorry. I'd come with you if I wasn't hurt. Yeah, well, I guess that's the problem with older guys, huh? Ruivinha Game, oi! Tudo bem, minha linda? You just rest. Boa noite. Eu guardo essa musiquinha, ficaria aqui pra essa música de dormir. Tudo ótimo, e com você? Tudo ótimo também, Ruizinho. Isso aí. E aí, Márcio? Boa noite, mano. Bem-vindo aí. Chegou aí, isso aí. Eu vou pra cá, né? É do outro lado. Pô, aproximação desse tem que jogar no console, né? Não tem que ser aqui. Fazer isso. Mas eu tô jogando aqui no PC porque não tem tradução pro console. É isso aí, dá-lhe like aí, mano. Calma aí, calma aí. Esqueci alguma coisa. Ah, que bom, meu mãe. Dark Souls, a Ruivinha faz aí live de Dark Souls aí, ó. Muito bom as lives. Salvar aqui não. Poxa. Like deixado já, aí sim. Eu tenho que lembrar uma parada aqui do final. Ah tá. Eu acho que se eu ler o caderno, eu perco 500 pontos. Vamos ler. Dente, Cláudio Wolff, pedido, procura por... Então criança, Alissa Village, sequestrada por um homem chamado Raimei. Com palavras da polícia, local do sequestro desconhecido. Não. Artigo de um jornal da velha Silent Hill. Alessa Gillespie. 17 anos ali, né? Morta em sempre. Está ligado ao caso corrente. Está sendo investigado por prioridade baixa. Usando o codinome Heather, os vizinhos não sabem o nome real. O que ela está escondendo? Saberemos logo mais. Agora que eu peguei a paradinha aqui, deixa eu só vir. Esse aqui é os itens. Eu tô apertando esse botão.
cabeça de boneca e sapato vermelho. Os dois itens aqui. Caraca, não tá funcionando não. Sapato vermelho, um sapato vermelho. Sangue estava em cima do palco. Cabeça de boneco seria atraente em uma boneca normal. Mas apenas a cabeça é horrível. Boneca era branca de neve. Branca de neve. Ele tenta funcionar, né? Comprei essa porcaria, não funciona? Pô, tá de sacanagem. Eu vou usar no controle antigo, então. É bem sim. Boa. Depois eu digo, né? Agora eu coloco qual botão aqui, né? Start. Vamos ver agora. Pra entrar o botão pra... Botão não, configuração ali que tá feita. É muito bugado o jogo. Tem jogo que é bugado. Esqueci, tá na configuração certa, mas... buga da mesma forma. Já tá esculachando o controle já. Aplicando o botão que tava indo. Boca do jogo. Vou esperar abrir caminho. Dália foi quem disse isso. Disse que aquela garota era um demônio. Que ela pegou minha filha para um sacrifício. Mas isso não é totalmente aceitável, quero dizer. As aparências podem enganar. Quando eu vi aquela foto no porão do hospital, pensei, aquela garota se parece com a minha Shell. E por isso que me sinto assim? De qualquer forma, algo não está normal. Não virá nada bom disso. Mas não posso pensar nela como um demônio. É minha imaginação ou eu sinto pena dela? Porque eu sinto como se ela estivesse procurando alguém para ajudá-la. Cheryl é o que importa pra mim. Todas as outras coisas podem esperar até que eu traga de volta. Há uma data e uma assinatura no seu fim. A data é de 17 anos atrás e assinado por Harry. Papai? O Harry, ele assinou aquilo ali. No primeiro jogo já tinha relatado que ele ia fazer anotações naquele bloco de notas ali, que o bloco de notas é... era o save do jogo, né? Era o ícone do save dos jogos ali. Então, é um jogo tipo que... tá, que me juntaram, né? É tipo fazendo uma ligação. Caraca, cadê? Fiquei aonde? Encontrar a porta. Pô, esse. Você perde uma vida rapidinho aqui no hard. Então, se eu acho alguma coisa que eu não saiba.
Uma pergunta legal, se tu pudesse fazer um Silent Hill, como ele seria? Primeira pessoa? Pô, esse jogo tá me trolando, na moral. Quando o jogo tá, quando tava jogando em off, não tava assim, agora tem que matar os cavalos, é isso? Ah, então é isso mesmo. Tá. Agora muda isso aqui. Depois de fazer um Silent Hill, eu ia... O jogo ia ser da natureza do original, né? Terceira pessoa, survival horror. Ia ser com personagem que não tivesse ligação com os outros Silent Hill, que só fosse diferente. Eu prefiro deixar com uma mecânica do clássico, né? Nesse estilo aqui. R. Souza, boa noite aí. Tem que matar todos eles, cara. Demora pra caramba. Thank you.
acabo... Dançou. Será que... Aqui foi diferente quando eu joguei em off. Quando eu joguei em off, não precisei fazer isso. Agora a gente vai enfrentar as memórias da Alice. Uma merda depois que eu não canso. Cadê? Esse jogo, caramba. Ah, ela erra a droga do tiro, velho. Voltar aqui. Pode ser assim, não. Coloquei logo, mano. Vinícius Vieira, salve aí, mano. Pô, será que esse jogo não funciona? Pô, manda. Ah, já não foi? Puxa o cabelo dela. Pô, na moral, vai. Ela tá fugindo de mim.
cansar minha stamina? Correndo por quê? Fugindo de você porque é o verdadeiro monstro de Silent Hill, viu? Tô usando a defesa na hora errada, por isso que eu tô tomando um dano também. Faz sentido, cara, essa stamina aqui no jogo. Só tem isso aqui no 3. Porra, maldita. Tomar um remédio. Tá no mesmo botão ali, cara. Eu esqueci de colocar que eu não. Maldita, cai no chão. Que inferno. Cadê? Será como a saída do gênio por trás do jogo? Eu acho que não rola não. Nada que não convença para eu voltar. Dinheiro? Eu quero. A escopeta, né? Pô, naquela hora eu mirei, foi mó merda. Eu mirei, mas não acertou. Tava na frente dela, não sei como é que errou. O tiro. Cadê ela? Ela desaparece, mano. Pô, essa maldita ficou.
Caraca. Toma, Zé. Legal o jogo, legal. Eu espero levantar e errar a droga do tiro. Pois morreu o demônio. Não, carregar. Seria melhor para eu mesma morrer. Apesar de tudo, não há do que ter medo. Aquela criança, aquele demônio, quando penso na dor infinita que ele irá trazer quando nascer. Decidi que, no lugar do sofrimento e da crueldade que eu sofri naquela sala horrível, eu gostaria de dar uma morte mais pacífica para eu mesmo. Porque eu resisto. Nunca pensei em eu mesmo como uma tola. Alessa. Acho muito estranho esse chamado. Desde que você sou eu. Mas o que isto significa, afinal? Não pensamos iguais. E também não me lembro dessa sala horrível. Aqui não tem prêmio de Red não, né? Tem, ó. Umas balas com águas bentas sempre dá certo. O negócio foi equipado aqui, não vai ver. Tô com colete, por isso tá lento. Se tivesse um colete, não ia demorar muito. Mas ele tava com colete pra se defender, né, dos danos. Demorou um pouco. Manchado pelos demônios desse mundo, mantemos nossas tristezas. Somente você nos cura essas feridas. Toda manhã, tarde e noite chamamos seu nome e rezamos por sua grossa. Te entrego completamente meu corpo, minha alma e eterna. Até que a escuridão caia sobre mim, voltarei com você. Como prova de sua força milagrosa, e nossas armas obedientes e voluntários para o caminho do paraíso. Ó Senhor, não cairemos no poder da compaixão enquanto estivermos em nós. Ó Senhor, salve-nos com sua compaixão. Ó Senhor, de banho com suas bênçãos. Ó Senhor, beneficie sua partida. Tem algo escrito na porta. Essa porta é a passagem que te leva ao caminho para o paraíso. Abraça o coração e a alma da mãe sagrada. O pecado lhe seja perdoado. A felicidade eterna pode ser sua. Como você chegou aqui? O que aconteceu com o Vincent? O Vincent ele tá... Vai aparecer. Vai aparecer aí e depois ele morre.
The time when all will be forgiven their sins. When the paradise we have long dreamed for will arrive. After the judgment and atonement. Era para não achar um CVRS. Quê? Nas paredes? Alessa. Não entendi. Not you. Alessa, your true self. Já sei por que é isso. But I am Alessa. My little Claudia, my dear sweet sister. Alessa, is it you? Já sei porque o comportamento da Cláudia é... Está bela e vocês estão me trollando, né? Seus malditos. You can stay in your own little dream world, but you can't keep hurting other people. Besides, I'll never forgive you for hurting my father. I wish only for the salvation of mankind. But for that to happen, the world must first be remade. And for that, we need God. You self-righteous witch! No one asked you to help! Gemidão da Hera. De alguma maneira me lembro desse vídeo manchado. Ele mostra Deus, a mulher e o homem nascendo. Eu vinha sempre nessa capela quando era pequeno. Me adorar a Deus, fazer minhas orações. Mas não era exatamente eu, era Alissa. Ela ainda era garota. De qualquer maneira, nenhuma de minhas orações. Ainda não vou revelar ainda não, que a Hera é realmente aqui. Eu vou perder um rank legal. Agora eu acho que era pra ter zerado na piloto save. Ah, não tô afim de começar dali. Quadro, não entendo essa parada. Isso aqui é muito estranho. Origem. No início as pessoas não tinham nada. Seus corpos ruíam e seus corações não guardavam nada a não ser ódio. Eles lutaram infinitamente, mas a morte nunca veio. Eles entraram em para o deserto de uma sala eterna. Dois, nascimento. O homem ofereceu uma serpente ao sol e rezou por salvação. Uma mulher ofereceu ao sol e pediu por alegria. Sentindo pena pela tristeza que havia dominado a terra, Deus nasceu dessas duas pessoas. Três, salvação. Deus criou o tempo e o dividiu em dia e em noite. Deus delineou o caminho para a salvação e deu alegria às pessoas. E Deus se separou das pessoas por tempo. Hum.
Agora eu já sei o que significa algumas coisas no jogo. 4, criação. Deus criou os seres para guiar as pessoas em obediência a ela. O Deus vermelho, o Shibara, o Deus amarelo, o do céu, muitos deuses e anjos. Finalmente, Deus se dispôs a criar o paraíso onde as pessoas seriam felizes por estar lá. Os dois deuses que estão no quadro ali, o amarelo e o vermelho, eles são tipo castigo. Eles são as chagas em Silent Hill, as chagas da seita. Se você perceber, o vermelho simboliza a chaga da desse deus ali vermelho, né, que diz que está no quadro. Então, aquela luz vermelha, aquelas coisas, aquela pigmentação vermelha na parede, aquelas coisas que aparecem assim e causam dor de cabeça na Heather. Então, é uma das chagas, um dos castigos do deus vermelho. O amarelo são os monstros. Ele simboliza aqueles monstros lá, aquelas aberrações lá, a materialização daquelas criaturas que vêm para tentar matar os personagens. Então, esses dois seres aí, eles assim, lançaram essas chaves, lançaram esses castigos nas pessoas, né, dos personagens. Na Heather, dos outros personagens aí que participaram do Silent Hill. Mas precisamente o Origins, Silent Hill Origins, o Origins, o 1 e o 3 foram desse jeito. Os três tiveram ligações. Hugo Matos 8000, e aí, mano? Boa noite aí, seja bem-vindo. 5, promessa. Mas a força de Deus sumiu e ela faleceu. Todo mundo chorou com esse acontecimento infeliz. Até que Deus deu seu último suspiro. Ela retornou ao pó, prometendo voltar novamente. E aí, Gleison, boa noite aí, mano. Já matou a irmã gêmea? Matei. Aberração. Então Deus não havia se perdido. Devemos oferecer nossas orações e feito nossa fé. Esperamos pelo dia em que o caminho para o paraíso será aberto. Ah, já sei. Agora vocês estão brotando aí, sim. E aí, Falcon? Salve, mano. De boa aí, Falcon. Tá bem? Boa noite. O chapéu. Rei Souza disse, então isso é uma maldição e uma punição para esses personagens de suas linhas. É como se fosse isso. Mas cada um deles teve, assim, uma forma diferente, né, de acontecer as coisas. Grande Terminator e grande Falco. I'll stand within the very flames of redemption, no matter how they burn me. Vocês estão sem sono que nem eu, né? Estou sem sono. And deliver
also care for the soul of the girl whose life I have taken. God, I am a child, trembling with fear as I stare at death. É uma dúvida aí, agora eu não sei se essa pessoa que tá no confessionário aí, não sei se é a Cláudia ou se é a Dália, né? Eu acho que é a Dália, né? É a Dália que tá lá, ali. O que deseja fazer? Dizer eu te perdoo ou não fazer nada? Eu vou perdoar. I forgive you. Thank you, Lord. Eu não vou dormir agora, não. Lost Memories é a do Silent Hill 2. Aquela aparenta ser as duas, a Dália e a Cláudia, porque tipo, a Alessa faz parte do da vida da Hera. A Hera, ela é a reencarnação da Alessa. Sabiam disso? Ela é a reencarnação dela. O ser que está dentro da Hera, ela é um deus, né? Como que fala aí no jogo. Tem um monte de documentos neste arquivo. Acho que foi um manuscrito de algum livro. Representa a divindade conhecida como Hello do Céu do Sol. Em heráldica, simboliza um grupo religioso. Os dois círculos exteriores são caridade e ressurreição. Os três círculos interiores são presente, passado e futuro. Geralmente desenhado em vermelho, casualmente desenhado em preto ou outras cores. Mas azul reverte o significado em uma maldição contra Deus. Por isso é proibido. As estantes estão cheias de pastas religiosas. Tem uma informação de para mim. Mas não. Caraca, mano. Dois aqui? Não, vou queimar eles. Pô, tô apertando o select, não vai. Esses gordões na minha frente, queimar eles, fazer churrasco. Lutadores de sumo. Perdoei, ô Gleison.
A Heather, ou Igor Matos, é a reencarnação da Alyssa. Ela tem um ser dentro dela, um embrião, então. O embrião da Alyssa era do deus. Era do tal deus do jogo aí. Na verdade, a Heather, ela é a Alyssa e a Cheryl. A Alyssa, quando ela... Caraca. Quando ela entregou, quando ela tava como Deus. E a Alyssa... E a Cheryl quando ela bebeu, então ela é a personificação das duas. Ela é a reencarnação da Alyssa. O que eu tô fazendo aqui, cara? Volta lá. Pera aí. Tá, aqui, seguir por aqui, né? Pera aí. Depois eu desço. Pera aí, mano. Primeiro vou ali para ativar o cutscene. É, eu também quero entender porque tipo a Alyssa ela tava como Deus, então depois ela entregou, né? Era o bebê, então. Aí o bebê passou a ser a Heather. A Heather carregou o embrião dentro dela, sendo a Alyssa. Aí a Heather, na verdade, é a reencarnação dela, da Alyssa. O nome Heather é o nome que o Harry colocou pra... Pra tipo esconder ela, a verdadeira identidade dela. But I'm quite sane. So why did you... E ela sendo a Cheryl. Was that also part of trying to resurrect God? It's not uncommon for people to worship the same God and still disagree. A Cheryl tá na imaginação do Harry. Na imaginação do Harry, a Cheryl. Aí ele colocou o nome da Cheryl, da Cheryl na head. Much too unpredictable. So you've been using me to stop Claudia, is that it? Do your own dirty work. My dirty work? I think we both had our own interests in mind. You hate her too, don't you? You're the only one who can get it done. I don't have powers like you two. Besides, I always hated getting all hot, sweaty. Oh, really? I'm just looking out for myself. Everyone does it. Don't stand there looking so smug. You're the worst person in this room. You come here and enjoy spilling their blood. And listening to them cry out.
You feel excited when you step on them and snuff out their lives. Cara, isso é pesado. Olha só. Don't worry. It's just a joke. O Vincent, ele é muito bizarro. By the way, I forgot to ask you. Did you get the seal of Metatron? What's that? You don't have it? Leonard was carrying it. You mean this thing? Ele fez a Rada de Iscas. Ele fez isso só pra se livrar da Cláudia. Traiçoeiro. Ele usou a Rada só pra acabar com o pai da Cláudia, Leonard, e pegar o selo de Metatron. Fez a Rada de Isca pro Leonard. Ser metal vascular, lembre-se do choro da criança pra te guiar a achar o item. É, eu tô ligado, mano, eu joguei em off aqui. Tô sendo aqui que vai aparecer. Esse livro aqui, ó. Olha só esse livro. Uma religião que tenha permanecido inalterada desde o momento em que foi fundada. Essa não é uma exceção. Quando a religião caiu nas mãos de imigrantes, ela foi fortemente influenciada por suas crenças cristãs originais. Por exemplo, as representações tradicionais desses deuses antigos foram dadas por nomes de e descrições de anjos cristãos. Desse modo, características em comum começam a aparecer. Há também um raro exemplo da divindade chefe, que é o do paraíso, ou senhor das serpentes juntas, ao qual foi dado o nome de demônio. Obviamente, isso não foi feito pelos fiéis, mas por seus oponentes. Ah, esse negócio é pesado, mano. Um livro de tarô, né? Era baseado nas 22 funcionalidades. Eu disse representar todo mundo. Cada carta numerada do 0 a 21. Um caso particular, além dessas cartas, gigantes presentes no futuro. Por exemplo, a primeira carta, o novo significa criação, indício de sabedoria ou destruição, fraude. A carta, sacerdotismo, denota intuição, harmonia, fé ou dogmatismo e arrogância. De acordo com alguns textos, o barulho do Gardner tinha mais de 22 cartas. O barulho do Gardner não existe hoje, é mencionado somente na literatura. Disse que essas cartas adicionais eram baseadas em vogais hebraicas perdidas e denotavam a existência de outro mundo. Transcendentais, por exemplo. Eu não sou cristão, então pra mim tudo é light. Acho que mais alguma. Acho que não tem mais nada aqui. Né? Essa sala aqui relatou algumas coisas aí, né? Aos olhos deles lá, eles acham que é tipo os seres sobrenaturais do jogo são como deuses, mas para o tipo de outra religião assim e tal, ou até o cristianismo, acha que são demônios.
fatal. Mas na verdade são demônios. Tem alguma coisa aqui também. Aqui, ó. Arbitrônio enforcado. Ambientações finais diferentes é que são prato cheio, pois tudo depende de nossas escolhas. Tipo, igual a parte que o Termito perdoou a moça. É. Falta 13. E trouxe uma porta, né? Os quatro parecem com o do papai e apenas mais uma semelhança entre tanto papai e mãe está dormindo. Esta escrita é o diário do papai que fez aqui. Faz aqui. Eu às vezes ainda tenho a sensação de que aquela garota é a reencarnação de Alessa. Não me preocupo muito com isso, agora que tudo foi perdoado. Você não foi amada, Cheryl, ou seria Alessa? Agora Cheryl é Alessa de novo. Não importa a reencarnação de quem ela seja, aquela garota era meu tesouro mais amado. Mas aquele nome foi um erro, no momento em que pensei nela somente como uma substituta para minha Cheryl. Quando ela souber da verdade, vai se sentir mal, é isso que me preocupa. Obrigado por falar, então eu sou Alice. Mas tudo que eu tinha simplesmente perdido a minha memória. Eu esqueci de minha doce e bondosa mãe. Alessa? Alessa é a Cheryl. A reencarnação da Alessa. Nome Heather é só um nome pra disfarçar. Era só pra proteger a filha dele. Esse lado aqui não foi. Ah, não, essa música me deixa quieto. Esse som, cara. Então, vou passar rápido. Faz som perturbador, mano. Uf. Tem ali que eu não fui. E a chave aqui. Tá. Eu. Não, não fui eu. Olha se escreveu isso há muito tempo atrás. Aquele altar da capela.
Não estava naquela capela bonita, estava no... Aqui era onde era o quarto da Alessa. Ela ficava aqui hospedada aqui. Na igreja. Roda, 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 roda. Roda e avisa. Máscara. Essa religião do jogo aqui é uma seita. Uma seita religiosa. Diferente das outras que a gente conhece, sabe? Eu nem li o texto ali. Ah, que droga. Como é que eu vou voltar ali? Fechar uma outra porta aqui. Aqui. Um item aí no quarto, vou pegar, mano. Roda, roda, roda e avisa. Sendo boa ou má, todas são feitas. E tem seus lados maus. Todas as religiões são feitas. É um quadro meu quando eu tinha 7 anos. Pareço triste e aborrecida. Bem, naturalmente meu comportamento eu era sempre assim. Tem algo preso neste livro. A carta de Tavo. Passei de novo. Eu aperto o botão e vai logo. A Glaufote, líquido vermelho ou cristais assemelhando-se ao sangue. De acordo com a cabala, o nome foi tomado de uma erva com poder de dispersar espíritos demoníacos. Disse que ela cresce em desertos árabes. Deve ser vaporizada ou aplicada com cataplasma para proteger contra demônios. É poderosa, mas como é rara, é extremamente difícil de obter. Ah, esse Agrofops é o líquido que o Kaufman, ele jogou no na Alessa, né? Não tinha virado Deus lá. Então, aquele líquido lá revelou o demônio que tava escondido.
Aí foi, ela saiu do corpo. Ele saiu do corpo da Lisa. Demônio Samael. O cordão ficou na minha frente, velho. Tem outro! Mas que merda, ainda bem que eu não sei, velho. Caraca, é só difícil de matar ele, velho. Só se eu incendiar eles aqui. Que estranho. Eu aperto ali. Ele corre, velho. Caraca, o bicho corre. Esse maldito estourou na minha frente. Toma! Agora eu vou trocar o botão, né? Tá na mesma configuração. Não, o que eu tô fazendo? Não era pra colocar no escaladeiro agora. É o... Cadê? Matar na caçona. A câmera fica contra, né? Morre, gordo. Ah, garoto. Gordões são bravos. Morreu, miserento. Agora sai pro outro lado. Só voltar lá, né? Pegar mais itens. Caraca! Maldito, só o dano. Ah, quanto de dano que me deu, velho. Se tivesse com a vida na merda, eu morrer ali, então. Ah, nem vi esse bicho aí. Sai daqui. Voador, aí só dá um soltar fogo. Thank you.
Lança-chama é a melhor arma. Caraca, muito bom essa arma, lança-chama. Acabou com os três. Beleza. Ah, por aqui. Aí, aqui que eu tenho que ir. Certo? Não. Este ciclo significa reencarnação. Isso é o que dizia aquele papel lá atrás. Então a morte não é o fim. Muito interessante se perguntar. Graças à reencarnação eu morri como uma vez. Mas você sabe, só de pensar nisso está começando a embrulhar meu estômago. Santa Jennifer, fé inabalável sobre a espada da morte. Santa Alice, mãe de Deus, filha de Deus. Este quadro sou eu. Estou segurando o bebê. E eu sou o bebê que está em forma. Eu quis matar e desaparecer com um Deus há 7 anos atrás. Estou aqui buscando pela sua vida. São Nicolas, nas milagrosas de Mestre de Deus. Ali foi uma controvérsia. 17 anos atrás era para destruir o Deus, né? Era o Harry Mason. Aí a Alyssa estava como uma deusa ali. Depois a deusa entrega o bebê para ele. Aí a deusa era ela, a reencarnação dela mesma. Ali. Ah, que merda de fase. Tá aqui, meu. Não, continua não. Carregar. Carregar. Por aqui. Eu fui só no Sage então. Porta fechada, não abre. Opa! Estou aqui do lado errado. Do lado errado. Estou me vindo pra cá. Caraca, o negócio fica tudo escuro, eu não consigo ver nada assim. Ah,
Vou mudar uma configuração aqui, senão vai ficar uma droga isso. Eu vou apertar o start pra gente inventar e visitar. Portaria tá mó bug. Mó bug aqui. Ah. Cadê? Itens aqui. Porra! Tá no 7. Eu vou lá pro agora, ô Gleice. Deixa eu ver aqui. Falta uma carta. Salvei, não sei se eu salvei, não sei se existei. Um salve. Um pouquinho de paciência. Ela tá assim. Eu tinha visto que era desse lado aqui. Gordão de amor na minha frente. Ela demora até hora pra dar um ataque. Morreu. Pô, fica na frente. A última carta, 5 cartas. Para a pequena Cláudia, feliz sexto aniversário, te amo como se fosse minha irmã de verdade, isso é para você. O nome de Cláudia está escrito em pequeno, bem pequeno na capa, parece o diário dela. 10 de novembro, então ela não morreu, ela nasceu, soube disso por um boato. Mas então, por que eu não encontrei ainda? Eles deveriam precisar dos poderes dela para construir o paraíso, para a felicidade das pessoas. Ela deveria nascer para isso. Eu realmente gostaria muito de vê-la. 14 de novembro. Li o livro dos louvores. Quero agradecer ao padre por ter me emprestado um livro. Encontrei lá o que eu estava procurando como despertar. Deus, mas é cruel demais. Seria capaz de fazê-lo quando a vi? 16 de novembro. Estava livre o dia todo, então li uma história moderna de refugiados e jovens escravos. Coração infantil. Não quero ser uma mera espectadora nesse mundo. Não posso fazer nada agora. Entretanto, é isso que é difícil. Agora tem as 5 cartas. A quinta era o quarto da Cláudia. Nem vi esse cabra, velho.
maldito, nem vi ele, passou. Ah. É outro quarto? Tá cheio. É outro quarto. Tem um rádio aqui, parece perfeitamente utilizado. Tem um rádio aí e tem a fita. Know about what happened here 17 years ago. You've been here a long time. You must have heard some details. A group of pagans, blinded by earthly desires, spit in the very face of God. They tried to use the seal of Metatron to prevent God's awakening. But God drove the unbelievers away and threw them into the abyss. But due to their wickedness, God was unable to be born properly. And so, she has slumbered ever since, in the womb of the Holy Mother, until the time of the awakening. That's all that I know. That's it, huh? Well, Father Vincent, I heard that the Holy Mother has been found. Is it true? Alessa has been found? Did Claudius say that? Yes. Then it must be true. Her sight rarely fails her. Bless the Lord! Maybe it's because of her great faith. But I could never be like her. I wouldn't want to. Nor I. Sister Claudia frightens me a little. Well, now, let's both show our faith by forgetting about this little talk, okay? Yes, but does that mean this land will finally be the home of eternal paradise? If God wills it, my sister. If God wills it. Então, o corpo da... O corpo da Heather é como se fosse o... A Mãe Sagrada. Então, a Heather, ela... Foi denominada como a Mãe Sagrada por causa do... De... O embrião de Deus, né, dentro dela. Que era o embrião da Alice. Alice, né? As pessoas estão começando a mostrar suas insatisfações sobre o padre Vicente. Dá o dinheiro da organização para benefício próprio. Também ouvi rumores de que o padre Vicente anda extorquindo doações de alguns seguidores. Ele é realmente a pessoa certa para esse cargo? Não tem condições de negar tudo que ele tem feito para o crescimento da organização. Ainda que acreditemos em Deus, se houvesse algum tipo de assembleia, não deveríamos ser valorizados, não? Por nossos talentos limitados, por nossa aptidão para falar, mas pela profundidade de nossa fé. Aliás, quem escreveu isso? Aliás, será que o Leonard? Tem um caderno velho na mesa. Ups. É uma carta presa aqui também. Vejamos. Há uma garota chamada Alice em minha sala. Se sua memória for um pouco boa, você deve se lembrar que ela é aquela que eu disse que todos chamaram de bruxa. O mais provável é que sua mãe esteja abusando dela. Nunca vi chegando em algum tipo de arranhão ou machucado. A expressão é penosamente escura para uma criança de 6 anos. Algo assim não deve ser tão incomum, ao invés de dar ideias, é melhor observar e esperar. Mas não há algum
mas não há algo que eu possa fazer para ajudar. Estou pensando em consultar um advogado, mas tenho minhas dúvidas. É por isso que pensei em pedir a você, mano, que me dê sua opinião comigo. Tá, Gordon. Vá para casa, vá para o inferno, ladrão. Esta era a... Era... Quer dizer, esta é a minha escrivaninha. É... Fugindo os mistérios do jogo. Já que eu já encontrei tudo, eu vou voltar. Tá longe. Calma aí, só um minuto. Vou dar um save aqui. Preparados para o puzzle agora das cartas. Puzzle das cartas agora. Aí, viu? Caraca, me cercaram. É bom pra despistar os bichos lá. Caraca, não despistou não. Merda. Que sacana. O lugar certo. Não, aqui não. Tá. Agora tá certo. O negócio aqui tá tenebroso. Essa música, cara, perturbador, né? A coisa fica na minha mente, né? Com os ruídos. Calma aí. Vamos resolver o puzzle primeiro. É meu caderno de desenho de 17 anos atrás. Na frente de um desenho do papai, realmente horrível. O que você está fazendo aqui? Eu tive um sonho. Em meu sonho eu abri uma porta, mas era realmente para mim? Tinha um nome diferente. 5 são verdadeiras e 4 falsas, que são apenas lorotas misturadas. Lorotas misturas com a verdade.
Esta é a causa assustadora para escrever somente a verdade. Mas sonhos são como mentiras, afinal de contas. Livro de notas, tem algo escrito nele. Ela está bem. Ela está além dessa porta. Não sei como, mas posso sentir. Mas ela não é a única lá. Eu sinto que tem algo perigoso. Acho mesmo adoecedor. Outra vez que eles chamam de Deus. Apesar disso, eu vou abrir a porta. Estou cansado dessa conversa fiada. Não sou Deus, mas tentando salvar ela, não eles. A última anotação foi escrita 17 anos atrás. Parece que papai escreveu isso também. Fica aí, Gleice. Já tô zerando já. Esse desenho no chão é de Alessa? Minhas roupas de quando tinha 7 anos não servem mais para mim agora. Coisas boas também. Agora o pouso. Vamos lá. Tentar lembrar. Tinha anotado aqui, ver se encontro. Acho café. Sacerdotisa, lua. Vamos lá. Ah, que dava, esqueço disso. Sacerdotisa é a primeira. Sacerdotisa fica aqui. Segunda. Fogo noturno. E aqui embaixo fica. Lua aqui, forçado aqui, isso. Agora sol. Agora é tudo ou nada, agora pode zerar. Ah, minha internet tá caindo, cara. I fear her, and I adore her, but I haven't lost my mind like you. You think that this is the work of God? Isn't this all nothing? This church is my home. I built it with my power. The power of money that you view with such scorn. Although, I admit that this atrocious scenery is all yours. If you continue to get in my way... Then you'll kill me. Well... Well... The guest of honor has arrived. Let's get this party started. Heather, go!
Go ahead and kill this crazy bitch. This demon who claims to speak for God. Bora bater. Aí, terminei. You can kill her now. 10 minutos de jogo, cresce. Listen, Dota, eu já se foi. Matou o Vicente. Going to run? I guess this is the end. No, the beginning. As Vincent said, the time has come. Alyssa, I'm saddened that you didn't agree to this on your own. But I thank you for nurturing God with all the hate in your heart. A Isolda falou, agora está no final. Ah. O Gleison não respondeu. Final agora, rei. Vou ver uma vida e um sonho. Vou logo acabar com ele logo aí. O primeiro. Esse boss aí. Feel so guilty about it. Why don't you go to hell? Heather, use the seal. Vincent? The seal of Metatron? Now your stupid dream is over. Oh, that's just a piece of junk. What do you think you can do with that? Do you really think it can kill God? I'm sorry to see you fell for my father's foolishness. What? You're pathetic. Matou ele de vez. Doida, maluca. Sabia que ela tem uma transformação? Alessa?
Vocês vão ver uma parada que se eu fizer aqui no jogo, olha só. Shut your stinking mouth, bitch! Eu tenho o certo a se fazer, né? É usar o brinco. Diz, papai me deu esse brinco de aniversário, um dos meus preciosos pertences. Olha só, eu posso usar o item e também eu posso atacar a Cláudia. Olha só o que vai acontecer se eu atacar a Cláudia. Olha o que acontece. Da game over. Se eu atacar a Cláudia, dá game over. A câmera me trolando. Só pra mostrar aquela cutscene ali. Agora vamos fazer o certo, vamos usar o brinco. Dê sobrenatural. Não dê isso aqui não. Este quadrado mágico com fortes propriedades protetoras e equipadoras é chamado de o brasão de Virum 6. O 7, viram 7. Ou de o selo de Metatron. Ele trará resultados dependendo se o alvo é bom ou ruim em sua força. Consequentemente, coloca uma carga muito grande do possuidor. Como ele também é difícil de controlar, geralmente não é usado. É por isso que ele possui o nome Metatron. Do anjo Metatron, ou Metatron, também conhecido como o agente de Deus. Não leu isso aqui também. Espero que isso nunca precise ser usado. Talvez seja melhor se você souber mais do que qualquer coisa. Tem uma possibilidade de você partir para longe de mim. Mas às vezes temos que dizer a verdade. E por isso que estou vendo isso antes que eu me perca na morte e no esquecimento. O que aconteceu lá? Aquilo tem a ver com quem você é. Tudo começou 24 anos atrás, voltando para as férias. Minha esposa e eu encontramos um bebê ao lado da pista. Como não tínhamos filhos, agradecemos a Deus por nós nos deixar achar essa criança, essa garota. Nós a levamos para casa. 3 anos mais tarde, minha esposa morreu. 4 anos mais tarde, 17 anos atrás, eu vim para a frente e ouvi o pedido da garota e a trouxe comigo, sem saber o que ela queria que fôssemos para lá. E foi lá que ela sumiu. Não que ela tenha sumido para lugar nenhum. Nem que ela morreu. Retornou a sua forma original. Foi o que Dália Gillespie disse. Seu eu verdadeiro é que ela era a jovem moça filmada por sua mão como sacrifício a Deus, a deixa de leste. Metade da sua alma escapou das chamas e passou a viver em bebê, em minha garotinha, em nossa. 7 anos se passaram antes que a meia garota tirasse a Frank Hill e fizesse a lista inteira novamente, com forças novas. Ela prometeu matar Deus.
Deus, um feto abrigado no útero sacrificial da garota, foi invocado com ritos espirituais. Esse era o desejo da Alissa. Não importava a consequência, mesmo se sua própria existência estivesse em risco. Mas aquele desejo não foi realizado, nem ao invés disso, a fez rezar pelo retorno da garota. Eu sozinho não podia trazê-la de volta. Dália o fez, só ajudei na cerimônia do nascimento. De recém-nascido, gritou de dor, uma vez e morreu. Tudo por causa da resistência consciente para a garota, provavelmente de Alice. Esse não é o fim. Depois que Deus apareceu, um brilho de luz reapareceu e me deu um bebê. Ela me parecia muito com aquela garota. Então Alice se foi morta. Não havia nada que eu poderia ter feito para ajudar. Simplesmente acertou o bebê contra o peito e perdeu. Parecia um sonho, mas eu tinha prova de que não era. A garota não estava em lugar algum. E em meus braços, bebê. Agora os 17 anos se passaram, parece que foi ontem. Mais uma vez parece que foi 1 milhão de anos. Confesso que tivesse receio de pegar aquele bebê que poderia amá-la. Sua existência era completamente inaceitável. Pensei ela poderia ser aquela mulher que levou minha amada filha. Isso levou a tristeza, a raiva. Houve vezes em que coloquei minhas mãos ao redor da sua na garganta. Várias vezes pensei até em abandoná-la. Essa é a terrível pessoa que eu sou. Mas decidi levá-la, apesar de tudo. Eu não poderia deixá-la partir. Quando você olhou para mim, você sabe. Mesmo agora, eu não posso esquecer daquela garota, mas eu te amo. Não tenho dúvidas disso. Eu te peço que acredite. Para minha preciosa filha, é o mesmo. Muito forte, mano. Muito forte isso. Caramba, não. Muito triste. Muito triste a história da Alissa. Muito comovente. Edson Gabriel, boa noite aí, bem-vindo à live. Looks like God didn't make it. Stop! Goddess. Claudia. Trisha. Minha internet tá dando uns drops, não. O pessoal que tá chegando, deixa o like aí na live. Maluca.
Aqui é tudo ou nada. Eu fiz fogo contra fogo. Caraca, a vida que ela me tira. Tô acertando ela? Dois tapas já quase morto. Eu imagino como é que é o inferno isso aqui. Fica mais longe dela e usa o lança-chamas. E depois dos fogos, você usa. Merda. Bem difícil enfrentar. Agora já sei o esquema. É toda hora ali, velho. A internet tá caindo uma merda. Eu sei que eu vou usar a pistola ali, né? Vou usar a pistola. What do I want? Pô. Não, pistola. Pô, consegue me acertar até dali. Ah, na direção do fogo. Pô, parece que essa arma não chega ali.
boss é meio chatinho de derrotar. Hard. Eu também chego ali. Ah, chata. Chata mesmo. O que tá atrapalhando é os ataques dela. Tá muito rápido no hard. Não vai, não fico de longe ali, não acontece nada. Dali. Ela me acerta, mano. Não tem jeito. Agora o fogo acertou. Ah, véi. Maldito. Se eu ficar só ali não dá certo não, hein? Com um tempinho ali. O fogo não chega até lá. Caraca, esse ataque dela é no alto, é mais perigoso.
Droga. Agora o fogo tá sendo chato. Vagabunda. O copeta não acerta, né? Ela é lenta. Caraca, ela é rápida pra caramba. Oh, boss chato. Caraca, mano.
Caraca, eu não consigo sair, não dá. Pô, vai defender, ela é lenta pra caramba, mano. Não tem como nem defender. Caraca, vai muito lento. Ah, o boss tá sendo chato pra liderar. Pô, mano, o combate tá uma merda. Vou usar uma coisa aqui. Boss chato, caramba. Com a pistola eu consigo acertar ela de longe.
Tem que ficar só aqui então. Acertar ela de longe. A metralhadora não chega ali, não sei porquê. A metralhadora é ruim, não chega ali. Tiro. Pô, eu não sei por que, cara. Eu não consigo acertar o tiro com a metralhadora. Eu não sei por que. Ah, esse jogo é meio roubado. Acho no fogo cruzado agora, legal. Deu sorte que não morreu. Tem que usar o colete, é isso? O jogo ele laga na hora que aparece ali o fogo. Ah, assim demora muito, eu quero logo acabar com isso. Mas é a tática que dá certo é essa. Não
o braço dela acertou ali. Ah! Porcaria tá lagando. Ah, não acredito, meu. Ah, esse boss é... Matar ele é uma merda. Tá de parar com a live. Esqueci esse jogo, na moral. Será que é chato pra fazer? Cansei. Irritado já. Ah, vamos lá. O joguinho também não me ajuda na certa porcaria do alvo. Ah, demora demais, mano, na moral. Pô, eu quero logo acabar com isso, aí demora, aí você morre também. Toma dois ataques e tu já morre. Pô, merda, tem hora. Aí ficou esse lag aqui também. Muito ruim. Pô, na moral, não gosto de jogar jogo assim não, tem hora que não, sei lá. Não gosto de jogar coisa assim lenta não. Pô, morre de essa. Caraca, véio, vou ficar só assim então.
Tomar espadada. Eu não quero tomar esse ataque. É. Demora muito, caramba. Me acertou essa maldita. Caraca. Tem defesa? Não tem, não sei quando ela me ataca. Ah, tô com muita raiva dessa merda, senhora. Meio forçando um dano, cara. Caraca, mano. Desgraçado. Eu tenho que ficar lá de longe, cara. Demora pra caramba. Tô afim, não. Jogo muito lento, não gosto de jogo assim. Ah, cara. Tem que fazer jogo lento nessa merda. Fazer joguinho lento. Largar o dedo, né? Boss dos infernos, na moral.
Não sei porque eu coloco um HP tão coisa nesse boss. É. Merda, na moral. Acerta ela, pô. Caraca, difícil, cara. Bom. Essa praga não morre, mano. Não. Sem paciência, que demora toda hora. Ah, não. Pô, o bicho não morre, velho. Mó merda. Ah, cara, muito complicado, chato isso. Acabou. Não tenho nem mais vontade de jogar esse jogo. Ó. Bem que eu tive vários itens, eu vou ali sem item nenhum. Vamos rolar os créditos. Tem que usar 50 itens pra por ali. Ah, o jogo fica, sei lá, com uma pegada assim lenta, cara, não curto isso. Agora eu não sei qual final fiz aí, se é bom ou ruim, sei lá. Ah. A pior é que o Silent Hill é muito travado, me dá um nojo, cara. Não tô normal, meio chateado. Vamos pegar um pouco a jogabilidade ali. Final bom, então. Tá, beleza. Heather, is it really over? Not yet.
Foi uma grande merda, né? Final. Esse boss ia enfrentar uma grande merda. Just a joke. Cansativo. You've got terrible taste. I'm sorry. Heather, did you... You don't have to call me that. I'm not hiding anymore. I'm gonna use your real name? What was it again? Cheryl. The name my father gave me. Cheryl, it's a... color go back to? I don't know. Don't you think blondes have more fun? Mandela é Cheryl. Essa versão de PC ela é bugada, mano, também. Os botões, os comandos ali. Se eu tivesse jogando, ia ser bem melhor se eu tivesse jogando no console. Dá uma raiva também. É diferente essa versão aí do PS2. Tava a aba do Discord aberta, ficou bugada, né? Ah, o macete era só ficar ali atirando, né? Chato, isso. Desviar do fogo, ficar ali atirando. Chatinho fazer isso. Meu jogo quando fica. Meu jogo tava lagando, cara, não sei. PC, o notebook é. Tá lagando demais. Se atrapalha. O jogo já é pesado, já com lagando já. Não no drop frame. Se eu tivesse jogando em off, ia ser bem melhor. Isso também conta no dano também. O esquema do dano ser maior para o FPS. Quanto maior o FPS, melhor. Na jogabilidade, o resultado no jogo, assim e tal. Eu demorei muito pra derrotar ela. Demorei muito. Se eu tivesse jogado no console, ia ser mais fácil, mais rápido. Cansei, mas esse jogo aí cansa, velho.
Tem resumo? Eu não sei. Não tô nem conseguindo pensar no resumo. Vinícius Vieira, live top. Depois qual Sonic Heroes vai trazer em live, mano? Agora eu não sei. Eu trouxe quase todos, falta só o... Acho que é o... Shetran Memories. Eu já falei da hora do jogo, acho que não tem mais nada o que dizer, não. Assim, do resumo e tal. Aí vai, a Reta, ela descobre que é a Shell. Descobre que ela é a reencarnação da Alyssa. Aí uma parte da alma da Alyssa vivia nela. E a outra parte da alma da Alyssa era ela viva. Era a Hera viva. Era 50 dentro dela e 50 fora. Aí o que que ela fez? Ela usou aquela semente lá e vomitou o feto. Depois de ter vomitado o feto, sinal normal. Depois de ter vomitado o feto, aí ela tirou a transformação que seria do Deus, né? Aí anulou aquela transformação lá. Depois, quando ela anula a transformação, aí vai a Cláudia usa, pega aquele coisa lá, né, o feto, engole e transforma naquele monstro lá. Aí o final foi isso, não normal. Vou zerar no outro save, vai ser melhor. Peguei 7 estrelas. Dois finais. Matei pouco inimigo na arma, 3 só. Na luta 91. Sofri bastante dano no final. Usei a maestra, perdi em ranking. Perdi uma estrela por ter usado. Era pra me ter com 9 estrelas aqui. Perdi 2. Perdi 2 estrelas ali no combate. Mas tá bom. Era pra me ter levado 9 estrelas ali. O bom é que eu fiz as... Eu fiz os requisitos pra pegar a arma. Cumpri todas as condições para a arma oculta, pra você ver. Você pegou a senha da roupa extra, PC Hard. Faltou. Não sei por que não desbloqueou a metralhadora. Metralhadora infinita. Eu queria um remake do Silent Hill, de todos eles, né, também, 1 ao 4. Depois é que eu uso os códigos aqui. Eu tenho os códigos anotados aí, eu vou usar.
Deixa eu ver se eu sei isso aqui. Ah, não lembro. Não sei se é com maiúsculo ou minúsculo. Firmex Game, e aí terminei. Boa semana. Quando eu for iniciar o... Assim, vou ver se eu... Fazendo um extremo, sei lá. É quando eu fizer no... No extremo... Eu desbloqueio as roupas aqui. Vou fazer de novo a live desse jogo aqui. Mas vai ser no final ruim, sei lá. Fazendo os dois finais aí. Deixa eu ver se eu lembro desse aqui. Happy Birthday. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Se eu não conseguir, eu vejo depois. Vamos ver se é um burro lá. Tá certo, velho? Nem sei se tá certo. Depois eu vejo, né? Quando eu iniciar outra live eu faço. Tem um extremo 1 aqui, ó. Jogo no extremo aí. Tá no extremo. Mas eu vou jogar no Enigma normal, vou jogar no difícil não. Eu também não. Já que eu já sei os códigos, aí não tem tanta diferença no normal. Difícil. Bom descanso aí pra vocês, Márcio, Firmex, Warri Souza. O pessoal também que tá aí na moita aí. Bom descanso pra vocês aí. Obrigado pelos likes, pelos loots aí. Pelos compartilhamentos aí. Inscrições. Se eu sentir vontade de fazer alguma live de tarde, eu ver um jogo aí, eu vou fazer. Eu preciso terminar o GTA 3. Vou ver se eu termino o GTA 3 aí, talvez amanhã, se eu tiver vontade de jogar o GTA 3 aí. Desejo pra vocês um bom descanso aí, um bom início de semana. Já começou a segunda-feira aí, batalhas pela semana. Pra encerrar com chave de ouro, eu vou deixar a cutscene aí. Quando acabar a cutscene aí, já encerra lá. É isso aí, pessoal, tamo junto. Vou esperar a cutscene aí acabar. Falou. Até a próxima aí, pessoal.